not a plane, not even a frog. Just little old me, underdog. There's Tennessee and his buddy Julie. Go, go, gophers on the run. The stories of McRag outrageous. No one could be more courageous. Underdog! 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 Join the king in Bongo Congo. Meet a cat with Savoy Fair. Go watch the hunter chase the fox. He tutors on the rocks. And then there's Underdog! Vira-lata. Uma pequena história de jornal estava para causar um estrago em toda a cidade. No canal de TV local, o dono, O.J. Squeezy, estava entusiasmado. Doce Polly, Doce Polly. Estou indo, Sr. Squeezy. Aí está você, Doce Polly. Olhe só para essa história. O diamante desesperado será exibido em festa para a sociedade. Esse é o maior diamante do mundo e algum gatuno com certeza vai tentar roubá-lo. Entendeu? Entendeu o quê, Sr. Squeezy? Vamos arrumar um emprego para você na festa. Assim, se houver um roubo, você terá uma história em primeira mão para o seu jornal na TV. E no esconderijo subterrâneo do notório gangster Riff-Raff? Ei, Nut! Onde está você, Nut? Estou indo, chefe. Oh, aí está você! Olhe esta história! Um bando de bacanas está dando uma festa para mostrar o diamante desesperado. Um diamante do tamanho de um grapefruit. Entendeu? Entendeu o quê, chefe? E nós vamos trabalhar como garçons para esta festa. E vamos roubar o diamante desesperado. E no coração da cidade, abaixo em uma calçada movimentada. Ei, engraxate! Engraxate! Opa, eu acho que ouvi alguém chamar. Oh, aí está você, engraxate. Queria mostrar a você esta história sobre uma grande festa. Aposto que vai ter muitos sapatos bacanas precisando de graxa. Uma festa para mostrar o diamante desesperado. Talvez você esteja certo. Eu preciso mesmo ir à festa porque eu temo um possível roubo. Isso é um trabalho para ouvir a lata. E então essa festa do diamante desesperado tinha alguns visitantes inesperados. Bebidas, bebidas, peguem suas bebidas aqui, peguem enquanto estão aperitivos. Geladas. Aperitivos? Alguém quer aperitivos? Bebidas, bebidas! Aperitivos? Doce Polly, puro sangue, repórter da TV! Ei, você é o Riff-Raff! Ela me conhece. Vamos tomar conta dela depois de pegar o desesperado. Que vamos fazer com esse pedaço grande de gelo, chefe? Vocês verão a qualquer minuto. Enquanto isso... Como eu te disse, camelôs aqui não entram. Mas uma festa sempre gasta sapatos. Eu vou ajudar a deixar os convidados felizes. Não. Ahá, um grito. Era o que eu temia. Seu problema acabou! O vira-lata chegou! Oh, vira-lata, estou contente que veio. Meu diamante está derretendo, está tão gelado. Um ladrão, madame, ladrão muito cruel. Trocou sua joia que foi pro Beleléu. Os garçons, devem ter sido os garçons. O que aconteceu com aquela linda garçonete? Sim, e o que aconteceu a Doce Polly? Certo, Mulch, agora nós jogamos ela desse penhasco em seu próprio carro. Quando estiver fora do caminho, ninguém vai saber que roubamos o diamante desesperado. Ah!
Parece não haver esperança para Polly por sangue, nem para o diamante desesperado. Será que o carro de Polly realmente vai espatifar no fundo do vale? A resposta estará a seguir no próximo episódio. A doce Polly por sangue foi empurrada de um penhasco pelo notório Riff Raff. E parecia o fim da estrada para a doce Polly. E então... Salvou! E agora você deve se apressar para pegar o Riff Raff. Ele me empurrou no penhasco porque eu vi que ele roubou o diamante desesperado. Mas você machucou a cabeça. Isso não é legal. Eu preciso te levar logo para o hospital. Enquanto isso, Riff Raff havia retornado de seu esconderijo subterrâneo. Ligue a televisão, Mush, e vamos ver se encontraram a doce Polly. E agora as notícias. No último momento dessa noite, a doce Polly puro sangue foi salva pelos heróicos esforços do Vira-Lata. O que ele disse? Isso mesmo. E o Vira-Lata foi chamado para pegar Riff Raff e o diamante. Vira-Lata falando. É verdade. Riff está com o diamante desesperado. Mas quando eu pegar, ficará desamparado. Ah, seu vagabundo! Tome isso! E, chefe, dessa vez você meteu o pé mesmo. Ei, não fique aí parado. Me tire daqui, Mush. Mush, saia e comece a espalhar uma trilha falsa para manter o vira-lata longe da cidade. Vou dar um jeito nas coisas e o vira-lata não vai nos incomodar de novo. E assim, pouco tempo depois... Aquela trilha lá embaixo, esse caso vai liquidar. Ao esconderijo de Riff Raff, ela vai nos levar. Mas ele mal sabia que esta era apenas uma trilha falsa. E enquanto o vira-lata era desviado... Muito bem, garota! Mande entrar o ator agora! Então você quer que eu represente alguém? George Washington? Abraham Lincoln? Não, não! Eu quero que você interprete o vira-lata! Vira-lata? Oh, não! Ele pode ficar bravo! Sim, sim, claro, claro! Não! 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 Ah. Olha aqui, Miss Match. Você não pode me arrumar um ator melhor que esse. Sinto muito, Sr. Raff, mas agora o talhador, o Tap Tap, está aqui para cortar o diamante. Tap Tap! Puxa! Mande ele entrar! Tap Tap! Seu velho vigarista, como vai você? Ok, Riff. Onde está o diamante que você quer que eu corte? Temos problemas, Tap Tap. O vira-lata está na nossa pista. Vira-lata? É, estou tentando encontrar alguém que se pareça com o vira-lata. Alguém baixinho como você. Com um nariz engraçado como o seu. Uma boca ridícula como a sua. Ei, uma boca ridícula... Você! Tap Tap! Você é o homem! Algumas horas depois, no maior banco da cidade... Mãos pra cima e me deem todo o dinheiro. Oh, vira-lata, graças a Deus que veio nos salvar. Continue com as mãos pra cima. Mudei muito, percebe? Estou do lado negro agora. Oh, ele virou um bandido! Está incrível! Oh, meu Deus! Sim, quem acreditaria? Será que o vira-lata se virou para o lado do crime? A resposta estará em nosso próximo e emocionante episódio. Algo inacreditável parecia ter acontecido. Parecia que o vira-lata tinha virado bandido. E as vítimas alegavam que ele havia roubado um carro blindado. Que havia roubado a bolsa da doce Polly por o sangue. E que havia roubado os charutos do prefeito.
Você enganou todos, Tap Tap. Todos pensam que você era o vira-lata. Agora, sua reputação está arruinada mesmo. Ok, vamos cortar esse diamante desesperado. Certo, Tap Tap. Você corta o grande diamante em pequenas partes. Faremos uma fortuna em joias. Enquanto isso, o verdadeiro vira-lata havia ficado fora da cidade por causa de uma falsa trilha deixada pelo escroque do Riff-Raff. Esta pista do Riff-Raff é falsa e sem prova. Preciso logo achar uma que seja bem nova. Mas uma surpresa chocante esperava o vira-lata. Olhe no céu! É um avião! É um pássaro! É uma barata! Uma barata? Não, é aquele ladrão, o vira-lata. Pega ele, vamos! Abaixem sua arma! Parem o canhão! Eu sou o vira-lata, estão fazendo confusão! Mas as pessoas lá embaixo atiraram mais ainda! E sem querer machucar as pessoas, o confuso vira-lata fez a única coisa que ele podia fazer. Foi rapidamente para outro lugar. A prefeitura. Você, seu gatuno, seu ladrão, seu salafrário... Desculpe, seu prefeito, mas isso dói. Eu sou o vira-lata, o seu herói. Depois de roubar os meus charutos... Polícia! Socorro! Polícia! Peguem esse sujeito! Peguem esse sujeito! Prendam! Todo mundo que eu vejo faz comigo assim. Será que ainda tem alguém que gosta de mim? E falando isso, o vira-lata foi depressa encontrar a Doce Polly por o sangue, a única pessoa no mundo que o vira-lata ainda podia confiar. E nesse mesmo momento, a Doce Polly estava terminando seu programa da tarde. E assim, caros telespectadores, todo mundo está triste e magoado porque o vira-lata passou a ter uma vida de crimes. Vira-lata! Como é que você se atreve a vir aqui? Seu ladrão de banco! Seu ladrão! Seu trombadinha! Ah, não, Doce Polly, não pode ser. Mas se você não acredita, quem vou convencer? Para a cadeia! É para lá que você deve ir. Você tem que pagar pelos seus crimes como os outros, ouviu? Doce Polly, você sempre foi verdadeira. Se ela acredita nisso, não pode ser besteira. Vira-lata, você está preso em nome da lei. E o vira-lata deixou a polícia levá-lo preso. E Tap Tap, o talhador, se preparava para cortar o diamante desesperado que Riff-Raff havia roubado. Depois de cortar o diamante, Tap Tap, ninguém será capaz de rastrear as joias novamente. E seremos ricos. Vá em frente, com o vira-lata fora do caminho, não temos com o que nos preocupar. Eu devia estar sonâmbulo quando os crimes cometi. Agora pago minha pena ficando preso aqui. Sim, até o vira-lata está convencido de sua culpa. Será que ele vai acabar na prisão? A resposta está em nosso próximo e emocionante episódio. Vira-lata, campeão dos vira-latas em todo o mundo, estava agora atrás das grades. Um impostor cometeu crimes disfarçado de vira-lata. E tinha feito trabalho tão bem feito que até o vira-lata estava convencido de sua própria culpa. E agora, onde estava o impostor? No esconderijo subterrâneo de Riff-Raff, o talhador se preparava para cortar o diamante desesperado roubado. Vá em frente, Tap Tap. Dê uma martelada ou duas. É muito duro, Riff. É melhor usar um martelo maior. Não consigo. Este é o diamante mais duro do mundo. Bem, use um martelo maior. Quebrei a mesa. E eu não fiz nada com o diamante desesperado.
É desesperador. Não consigo cortar nada. Mas você precisa. Se não cortarmos, não poderemos vendê-lo. E todos saberão que é o diamante desesperado roubado. Você precisa conseguir, Tap Tap. Olha, Riff, este é o diamante mais duro do mundo. Uma pessoa precisaria ter a força de 100 homens para fazer isso. Você disse 100 homens, hein? Eu conheço a pessoa certa para fazer o serviço. Conhece? Quem? O vira-lata. O vira-lata? O vira-lata? Acho que você pirou, Riff. Olha, o vira-lata já está na cadeia, certo? Certo. As pessoas perderam a confiança nele, certo? Certo. Elas o deixaram na pior, certo? Certo. Então, o que temos a fazer é mostrar a ele que é melhor ele se juntar a nós. É pegar ou largar. Estou ouvindo coisas. Devo estar lelé, porque tem apenas pedras debaixo do meu pé. Errou, vira-lata. Estamos bem aqui embaixo e viemos tirar você da prisão. Vai embora, eu causei uma decepção. E devo pagar por isso com meu tempo na prisão. Você não cometeu nenhum crime. Foi o Tap Tap, o talhador vestido como você. Mas ninguém vai acreditar em você, entende? Porque você não se junta a nós. Você quebra o diamante desesperado e nós damos uma parte a você. Ahá, então os crimes foram uma farsa. E onde está o diamante que vou pegar como comparsa? O diamante desesperado está lá no meu esconderijo. Que tal se juntar a nós? Já que ninguém vai mesmo acreditar em mim, só me resta unir a vocês em crimes assim. Será que agora não é mais um problema de impostor? Será que o vira-lata, o anti-heróico, se voltou mesmo para o crime? Aqui está, vira-lata. Quebre o diamante e teremos uma fortuna em joias. Arrume um martelo, Mote. Não preciso de martelo, não tem porquê. Pois a única coisa que eu vou quebrar é você, você e você. Cuidado! Era só um truque para pegar de volta o diamante desesperado. E logo de volta à cidade, o vira-lata havia explicado a todos como o Tap-Tap, o talhador, tinha imitado ele. Oh, vira-lata, você trouxe de volta o diamante desesperado e capturou os criminosos. E quando tudo parecia desesperado, ainda acreditavam que você havia se voltado para o crime. Você nos perdoa, hein? Eu perdoo a todos. Foi um erro de menino. Errar é humano e perdoar é divino. E assim, o temeroso vira-lata tinha mostrado novamente que a justiça triunfa sobre o mal. Mas que novas e excitantes aventuras ainda esperam pelo vira-lata? Não percam o nosso próximo e emocionante episódio!